Foi cabeça. If you don't like your client game, just push him. Just move to the side, remember, move to the side. Bana. Oh, control lá, Franco. É mano, cara, é mano onde botei, é. É mano que tem em Roma, é tinha de ser. Só pro triângulo. Que é com o dois, vou unir pro peso, se não, mas tem que dar placa. Aposta. É da puri rinca, pia dente, é que meu bobo, você vai lá, tá puri, vai arrancar os diar. Puxa no dia, meu mãe. Puxa no dia, meu mãe, era bom chance. Ali é só pia rinca. Esquenta com a cabeça, pegar isso. Puxa. Com a cabeça, uma touch flure, hein, Franco? É isso, pai. Postura, hein? Eu passo e... Eu quero você frente, vou frente com o seu peito. Come on, bro. Pressure, bro. Trica o plato. Franco, o loma precisa estar plato com o flúor, hein? Plato, mas o rosto... Puxa um back. Make your hold back. It's middle it. Eu limpo... É, puxa um back, no bro, galera. Try switching your hip. You feel like you're going to try to pass. Agora, a mesa da plata, Franco. Lekker, boss. Agora for a team. Ei, com tu cunho. Franco, with everything, my friend. Peguei. Se ela for a mesa pegar na boa peito, hein? Peguei minha boa mesa, vai sim, tá? Crunch off. É, foi. Go. Push. Use your legs, boy. Use your legs. Franco, use your legs. Yeah, push, man. Push, man, push! Push with your legs! But you do it now to bend, pa! Barbo, ele burro na boca! Tô calmo! Tô calmo! Vem com o plato! Quem passa? Puxa, é isso? Puxa, põe pressão! Põe pressão! Hooks! Cara, roda a boca! Que boa! Vou meter a hand on the back. Pega meu peito! Ela é boa no meu peito, hein? Vira bem back, era lomba, era lomba. Flip. Yeah, boy. Keep going, man. Do go ahead and try another thing, come back. Isso. Abre sua elbow, ela é boa de gym, você tá viva. Push, go on, hold. Yeah, go to the side, go to the side. Sit up. Nada. Vai pra trás, Franco. Cara, vai pra trás e na bala, Franco. Ei, push. Yes, boy. Push reto to the side, and then go on the hook. Isso. Põe no burro do meu, assim não vou aquecer. Assim não vou curtir, logo. Puxa, que dá pra parar. Põe no tubo, pensa ali, vou aquecer assim. Vou assopir. On the toes. Right on the toes. You can't go in low, boy. Bira, Franco. Bira, Franco. Roll. Come up. Don't turn it back. There you go. Passa o bosquinho bem de lado, hein? Yeah. Puxa ela boca, hein? Isso. Yeah. Move your hip. Isso, papa. Baixa a cabeça. Baixa a cabeça por dura, do serê. Gara pro skin bem, sua. Gara. Isso, papa. Baixa a cabeça, tá? Não tô nada, sim. Não tô cara 30, não. Ô, nem rouco, tipo pia, é? Calma, sai. Como, Subasso? Vai pra pia, né, Franco? Yeah. You want to try to push it, go to the back, to the side. So you can switch and switch back. Franco, lá é 4 pontos de bobo aqui, meu bom. Você move, pá. É isso.
Lekker. Mooi, de último na 4 punten voor boven. Hey.